Infelizmente, não é permitido levar garfo e faca para o avião, mas o que é permitido são hashis, os palitinhos japoneses. Hoje iremos novamente cortar meia porção de carboidrato da nossa dieta. Escolha a refeição afastada da hora do seu treinamento. As refeições pré e pós-treino devem sempre manter a quantidade original de carboidratos. Substitua, novamente, por vegetais fibrosos. Recomendo uma boa salada verde com bastante alface e tente, por que não, um tempero sem calorias. No supermercado você consegue achar algum tipo desse. Alguns aparelhos podem precisar de uma pequena ajuda para ficarem mais confortáveis ou eficientes. Nesse caso, eu utilizei um colchão de abdominal dobrado para tornar a altura do apoio mais confortável para mim. Se alguma máquina é desconfortável para você, muitas vezes um pequeno jeitinho com colchões ou steps podem torná-la muito mais agradável de ser utilizada. É isso aí, galera, hoje o treino foi bem corrido, mantemos os batimentos cardíacos altos, vamos acelerar bem nosso metabolismo, vamos passar legal, foi rápido e rasteiro. Agora, vamos tomar um suplemento, fazer o aeróbico e acabamos, amanhã no dia. Estreando aí novo, gostei dessa música.